Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem-vindos ao vídeo de hoje. Vou trazer aqui Medal of Honor Allied Assault. Pois é, pessoal, estamos praticamente no fim, ok? Mesmo no fim, na ponta final, ok? Deste Medal of Honor. Também saiu aí, na semana passada, uma live stream no canal, pois é. Onde eu estive a jogar as expansões. Joguei só uma, que foi a Spirit. Que basicamente, quando acabar o Medal of Honor Allied Assault, irei passar para as expansões, ou seja, para o Spirit, ou seja, a continuação da live stream. Portanto, primeiro vamos acabar o medal, pois sim, iremos então para, digamos assim, a expansão, as expansões, né? Claro que a primeira vai ser Spirit. Portanto, bora lá então, que continuar. A merda do alarme, não? Graças dos cães. Keiner schießt aus der Reihe. Foda-se! Opa. Este é para que outro cão? É que está mesmo, foda-se. Só cães, pá. Fonix. Com esta merda aqui. Tenho que fazer a tática do save, ok? Senão estou bem tramado, dizer. Já vai para a terceira ou quarta vez que um gajo está a deitar e não consegue, Fonix. Merda.
Não sei de onde é que vem esta luz agora, pá. Os gajos não ouvem os tiros. Só towers ou caraças, pá. Aqui um cão. Tabelinha. E agora? Center radio transmission. Isso é onde? Isso é para aqui, né? Center radio transmission. Ok, bora lá. Subi para onde, sei? Deve ser subir a escada, deve ser para subir a escada, já matei neles. Fuck, deixa eu ver pra onde. E agora? Bem, bora lá então. Aqui para a última missão. A última parte da missão, acho eu. Ui.
Que é isto? Tá-se bem? Eu get ready, mano. Eu tô get ready já. O que é que eu tenho? Aqui a porra de um obstáculo que não consigo dar para lá. Porquê? Não! Fonix. What the fuck, Zé? Sorry, pessoal, sorry. Por este corte. Aleluia. Foda-se, Martinez, a sério. Oh, caralho. Onyx. Abrir aqui. Take care of the POWs. I've sent a few more men your way to help out. Go ahead and start laying those charges. Meet us back here when you're done.
Okay, guys, let's get those POWs out of there. Quanto explosivo. Go, go, go! Okay, sir, the door's rigged to blow. It's all yours now. That's why. Who's the plunger to blow the door? Go plunger, man. Qual plunder, meu? Eu não estou entendendo. Ah, tá ali, lol. Já foi com o galhete. Bem, vou ficar por aqui, ok pessoal, vou dar aqui um save, ok, aqui um savezinho, vou ficar por aqui, espero que tenham gostado, tchau, tchau.